Olha lá. Vamos revisar então? Vai. Faz tempo que eu não faço, velho. Vamos revisar. Ni hao. Ni hao. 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 Opa, já errei. Zai. Yan. Cara, eu não consigo Qi. lembrar a letra, nem Si. fudendo. Good job. Ni. Ni hao. Ni hao. Yan. Meu Deus, onde fala, Hao. Zai. Errei. Errou. Hao. Zai. Zai. Caralho, impossível, mano. Zai. Yan. Jian. O acento muda como você O que é o fala. Rian? O que é o Rian? Já é MC enxergar, Rian, se não tudo estiver bem? enganado. Não, é. Caralho, já decorou tudo. É, talvez eu não lembre tão bem assim. Chi. Tsu. Chi. Como que é? Tsu. É, tem que estar lá fazendo certo. Tsu. Tá Hao. mutado. Hao. É que eu tô que apertar. Não, Hao. eu tô escutando. Hao. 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 Tsu. Chi. Ni É o hao. número 10 É isso, esse. Esse é Ni oi, hao. ni hao. Tá muito básico aqui, pô. Tá Tá básico? Aqui tá. Nossa, meu cérebro tá explodindo, só Zai. vai mais. Zai. Zai jian. Zai jian, Não vai mais. Ni hao. Ni hao. Vou pegar Hao. uma outra aula aqui. Esse aqui tá muito básico. How é good. How? Goodbye. How? Zai Zai jian. jian. Zai jian. E vou How. falar obrigado, é. Xie, Tchê, xie, xie, xie. xie, xie. É, você sabe, pô. Xie, xie. Aí, ó. Você é louco, eu sou chinês, pai. Xie, xie. Ah, voltou meu streak aí, ó. Um só. Tem que pagar, Tá, vamos baby não. step de novo, eu tô devagar. Ó, tô. Ó, contado.